Aí pessoal, pra vocês aí que não sabem como é feito o silo para tratar do gado aí, ó. Abre uma valeta aí no chão, ó, e aí vai cortando o milho com capim, joga dentro dessa valeta aí, ó, e vai compactando aí com o próprio trator. E depois cobre bem cobertozinho aí com a lona. Aí ele vai ficar vinhando aí. O segredo disso aí, pessoal, é não deixar depois que tampa ele bem tampadinho aí, ó. Tá vedando bem vedadinho para não entrar ventilação. Que se entrar ventilação aí, ele vai estar pubando. Então é isso aí. Aí daqui lá pro mês de. Nós tá no mês de fevereiro, lá pro mês de agosto, final de julho, por aí afora, vai depender como é que, do jeito que tiver a pastagem aí. Aí começa a tratar do gado. A gente tá cortando ali, ó. Vocês verem que tem outra valeta para estar enchendo. É isso aí, pessoal.